se lembra o Nayane. Lembra a alma que tem um tu. Hatam Fazoula. Catfei do Kipi. A Tan Tosi vai de Pagumai. Una Hano Lanceu. Lama Teu a Pentele. Lembra a alma com Kipi em Kabla. Vim nada de novo a Kipi do Mai. E tu fala, e tu e Tate Deu. É uma sua bansu, não é de novo. Thank you. Woo!